Eu gostaria de saber de vocês se já tem a televisão que não precisa de um conversor para pegar o sinal digital com mais precisão. O sinal digital, ele pode ser recebido tanto com conversor externo quanto dentro de um televisor que já tem esse conversor integrado. Então o mercado hoje já oferece algumas opções de televisores com o conversor integrado, que facilita muito a instalação.